Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Gameplay Pro, trazendo para vocês hoje mais um vídeo, mais uma dica, segunda dica, problema com a Key. Galera, o negócio é o seguinte, deixa eu sair aqui para a seleção de pista. A questão é a seguinte, quando eu comprei o jogo pela Steam, o jogo estava aparecendo para mim como fosse uma demonstração. Então eu tive que pegar o meu código na Steam e ativar na Uplay, na rolaiada. Aí o meu jogo começou a ser o original. Então essa é a segunda dica que eu tenho para vocês aí. Façam as campanhas, porque as campanhas vão aumentar o seu rank mundial, tá bom? Mas espero que a Ubisoft não cague nesse jogo como eles cagaram agora nesse lançamento. Porque a primeira impressão é uma coisa, a segunda dica é outra, né? A primeira dica é outra, e a segunda dica agora é que é o seguinte, espera, porque não tem como abrir servidor dedicado, não tem como você fazer estilização de carro e pintar carro do jeito que você quer e tudo mais. Mas eu acho que a Ubisoft vai correr atrás disso, e eles não querem perder os fãs de Trackmania. Beleza? Essa só foi a segunda dica do Trackmania Turbo. Um abraço para vocês e até mais!